Olá, começa agora o Sincor News. No Sincorcast deste mês de agosto, o presidente do Sincor São Paulo, Boris Baer, recebeu o presidente da HDI Seguros, Eduardo Dalry, para falar sobre as expectativas da seguradora diante das novas operações adquiridas e o impacto para os corretores de seguros. O bate-papo ainda contou com a participação do segundo secretário do Sincor São Paulo, Rogério Frima. Para assistir, acesse o link na descrição. A ANS realizou uma audiência pública para discutir a atualização do rol de procedimentos e eventos em saúde. Representantes de diversos segmentos profissionais e de entidades do setor de saúde, além da sociedade geral, deram seus depoimentos e colaborações, que serão avaliados pela equipe técnica da agência. O evento aconteceu de maneira remota e pode ser assistido pelo canal da ANS. Segundo o levantamento da FenaPrev, o pagamento de sinistros no mês de maio foi de 1,4 bilhão, o que representa alta de 12,6% em relação ao mesmo período do ano passado. Se considerar os cinco primeiros meses de 2023, o retorno para a sociedade foi de 6,2 bilhões. Leia a notícia na íntegra no site do Sincor São Paulo. Foi publicada no Diário Oficial da União a Circular SUSEP número 691, que trata sobre o fornecimento de certidões. Atualmente, a SUSEP já oferece no portal gov.br a possibilidade de emissão automática de 5 espécies diferentes de certidões. Com a nova medida, a autarquia assegura a todos, independentemente do pagamento de taxas, a obtenção de certidões em repartições públicas para a defesa de direitos e esclarecimento de situações de interesse pessoal. Essas e outras notícias você confere no portal do Sincor São Paulo. Siga a gente nas redes sociais e inscreva-se no nosso canal para não perder nenhum conteúdo. Tenha uma ótima semana e até o próximo Sincor News!